eu vou morrer assim, porque o marido bêbado, embriagado, a casa nessa situação, sem poder fazer nada. Pedi ajuda das pessoas, mas não tinha. Mas ali eu disse, Jesus, o que é que eu vou fazer da minha vida? Como eu vou reformar isso aqui? Está começando mais um Meu Barraco Minha Vida com Gerson Albuquerque. Estamos aqui em Garaçu para mais uma entrega do projeto Meu Barraco Minha Vida com Gerson Albuquerque. E hoje vamos conhecer a história da Dona Eliane e sua família. Uma mulher guerreira que corre atrás dos seus sonhos, enfrenta dificuldades como toda família enfrenta. E a história dela representa a história de mulheres brasileiras que passam por muitas situações parecidas como a dela. Queria agradecer aí, antes da gente prosseguir o vídeo, a Blaze, tá? Por ser patrocinadora oficial exclusiva do Meu Barraco Minha Vida com Gerson Albuquerque. Sem vocês nada teria acontecido, tá bom? Vamos embora, me produzir aí de mendigo e vamos ver como é que foi a reação dela quando eu chegar na casa dela. Vamos embora. Ai meu Deus, tô nervoso. Gente, a gente acabou de chegar aqui no local que ela mora. Eu tô aqui na rua do lado, os câmeras já foram se posicionar e eu tô esperando aqui só o ok pra eu sair e fazer a pegadinha. E eu vou dizer a vocês, viu? Tanto tempo gravando pegadinha e cada vez é um sentimento diferente. 02, tudo ok? Ok, tudo posicionado, tudo certinho. Vamos lá. Oi! Tem alguém aí da casa? Tem. Mãe? Oi! Oi! Oi, não! Você tem água? Tenho. Obrigado. Tem como pegar pra mim? Tenho. Eu não tenho copo de vidro. Não tem problema não. Me quebrou tudo. Minha água tá muito geladinha. Tem alguma frutinha? Tem eu pão, quero. Tem macaxeira que vai pro fogo. Eu quero. Uma hora dessa, frutinha. Tem feijão, arroz, o resto de comida? Então. Tem não? Tem não. O resto de comida, feijão, não, arroz, não, mamão. Não vou cuidar de ninguém, não. Não, alguma coisa que sobrou, porque nem todo mundo é gentil assim que quando a gente chega na casa não, de alguém. Tem bolacha, você quer bolacha? Não, não é todo mundo que dá uma prata de comida, não ajuda a gente. Mas entendeu? Eu tô, mas só que eu não tenho. Porque tinha gente já, ó, papou. Tipo, eu não sei se chega gente aqui pra pedir ajuda. Quando chega, a senhora é sempre gentil assim? Não, sempre eu ajudo as pessoas que eu, quando eu tenho. E quando não tem? Quando eu não tenho, eu digo que não tenho. Mas nunca mentiu, não? Não, eu não tenho tudo que eu quero, mas o pouco que eu tenho, eu reparto o que precisa. Muita gente tem preconceito comigo. Porque me vê de barba mal feita, me vê assim sujo. E eu sou aqui de perto. Foi o rapaz lá de cima que fez, vai lá, que a irmã, ela é gente boa, a senhora é evangélica, é? Graças a Deus. A irmã gosta de ajudar, eu vim aqui direto nessa casa diretamente porque eu queria comer, na verdade, também. Aí eu vi que a senhora é muito gente boa meu e me amor, deu aqui é pra eu levar. Tá no fogo. Pode entrar. Pra tomar um cafezinho sentado. Quer? Não, eu já fico. Oxê. Eu não gosto não, porque. Muita gente não me trata assim que nem a senhora tá tratando. Ah, mas eu não sou outra gente, não. Mas se chegar um morador de rua, a senhora vai convidar pra sua casa? Já convidei. Pra almoçar? Já. Por que a senhora Porque faz isso? Dentro da sua casa? Eu sabia que ele estava necessitado e eu não poderia dar um pão a ele no meio da rua. A senhora já passou muita dificuldade? Chore não, rapaz. Por que ela tá chorando? Porque quando eu venço alguém, porque eu já passei lá atrás. A senhora já passou? Eu já morei no terraço de uma casa. Assim, meus filhos, arrodeado de plástico, mas nunca morei ao redor. É muito difícil. É. Só quem dá valor é quem passa. É quem passa.
Mas eu vim aqui para lhe dizer uma coisa. Que além de, você cair numa pegadinha, você tá participando do Meu Barraco Minha Vida com Gerson Albuquerque. Segure, é seu. Ganhou a casa reformada. Glória a Deus. Agora eu quero tomar suco de goiaba aqui dentro. Vamos entrar, vamos conhecer a sua casa. Pode entrar. Posso entrar? Pode. Então tá bom. Vou botar aqui, viu, as coisas aqui. Olha aí, ó, ganhou a reforma da casa. Glória a Deus. Amém? Amém. Graças a Deus. Posso pegar? Pode. Vou colocar aqui no cantinho. Agora eu posso conhecer sua casa? Pode. Aqui é um quarto e uma sala. E uma sala. Vai me apresentando aí os cômodos. É muita coisa. Cortina. Vamos devagarzinho, viu? Vamos devagarzinho. Aqui é um quarto, que não serve de quarto, serve para guardar as coisas. No caso aqui é um... É como se fosse o quê? Um... Closet. É. Entendi. Mas no caso aqui é um... Onde passar o pano. É. Aqui é onde guarda também algumas coisas. É. É um varal. É. Certo? Aqui é tipo uma lavanderia misturada com closet. Com tudo. Com tudo. É. Pode abrir? Pode. Aqui meu, é o... de guarda-roupa. Aqui é minha parte da minha roupa, que é do meu neto. Tem muita pingueira aqui? E esquenta muito, muito mesmo. É? Tá bom. Vamos lá conhecer mais os próximos cômodos. Ai, que mendigo. Aí, cabelo. Aqui no caso... Aqui no caso é a... Cozinha. Cozinha. Onde nós fazemos o nosso jantar, o nosso almoço. Já tô vendo aqui que tem umas rachaduras ali, né? Tem aqui. Ah. Aqui também. Tá tudo solto as paredes, porque lá pelo lado de fora é que a gente vê direito. Mas isso aqui eu não entendi, é uma janela? Não, aqui... era pra colocar um ar-condicionado, mas a gente não teve condição, mas ficou assim. Ali, algumas rachaduras, aqui a tábua também. Tá meio troncha, né, essa tábua aqui. Cuidado pra não cair, mulher. Tu tem medo, não? Mas Jesus não disse que tava cuidando de mim? Isso, com certeza. Se ele tá cuidando de mim, ele não vai deixar, né, cair na minha cabeça. Quando chove, quando chove, que Jesus manda os relâmpagos, os trovões, eu fico o quê? Jesus, me socorro, não deixa essa casa cair por cima de mim, não, Jesus. Tu sabe que eu não tenho outro lugar pra ir. E aí ele vai cuidando de mim, tá entendendo? Aí é um simples banheiro. Banheiro, posso entrar? É. Pode, meu amigo. Venha cá, venha. Cabe eu e a senhora aqui? Cabe. Vem cá. Cadê o vaso? Ah, o vaso aqui. É. E aqui é o porta... Papel. Papel. Aqui é... A torneira. A torneira aqui, aqui... Que aí enche o tonel, que a gente não tem caixa d'água. Aqui falta muita água. É 4 dias sem água. Então tem que encher. E quando esvazia? Quando esvazia, ela vai esperar chegar de novo. E o tempo que fica sem água pra tomar banho? Tem que buscar água na cacimba. Aí quem vai? Quem vai é eu. Só a senhora? Somente. Aí é muito peso, não? Pra você, é, não? É, mas fazer o quê? E quando falta água de beber, a gente vai lá pro outro lado, buscar na bica. É, a senhora fala, tô viva, tô com saúde, né? Glória a Deus. Amém, né? É. Mas aqui o banheiro, a pessoa toma banho aqui. Chovendo, e né? E também lá fora, né? Que aqui eu tô vendo que tem um espaçozinho aqui. É. Foi o quê? Quebrou essa telha? Não, porque tá assim? Ficava muito escuro, aí ele pegou e tirou. Ah, então foi proposital. Foi. Ao ar livre. Ao ar livre. E aqui do lado tem mais algum... É uma área de serviço, né? Que eu considero uma área de serviço. Certo, vamos conhecer. Pra quem nunca viu uma área de serviço, eu sou rica. Amanheceu. Aqui é sua área de serviço. É. É um quadradozinho, né? Vamos dizer assim. Então você cobre aqui a área com as próprias roupas. É. E uns banners, panos. É. Tô entendendo. É apertadinho, né? É. Rapaz, não corre o risco de você se machucar aqui, não? Rapaz, eu já ia caindo aqui uma vez, mas... Tô de pé. Tá bom, então. Vamos conversar agora lá na sala? Bora. Vá na frente. Eu posso abrir a sua geladeira? Pode. Quer que eu abra? Quero. Aí, ó. Aí, vamos lá, né? Eu quero conhecer um pouco da sua história, de onde você veio. Eu quero saber o que é que você tá achando aqui disso tudo, dessas câmeras. É, quando eu cheguei ali de mendigo, o que é que você achou, assim, primeiro momento? Que você me ajudou, você chorou ali. Eu não entendi por que você chorou. Primeiro do que tudo, eu agradeço a Deus, né, por você ter chegado aqui. Meu Deus, ele sabe de tudo. Segundo, eu fiquei surpresa, né? E chorar, eu chorei porque quando você falou, você está me ajudando, você ajuda o mendigo,
eu ajudo. Eu chorei porque, não por ser mendiga, mas que um dia eu precisei e alguém me ajudou. Sempre que eu posso, que eu tenho, eu e meu esposo sempre abençoam alguém. É. E Deus abençoa, né? É. Ele trabalha numa padaria, traz o pão e aqui a gente divide para todos que precisam. Eu fiquei feliz porque, por essa causa, eu estava orando. Eu dizia para o meu Deus, Deus me dê uma casa. Eu não posso, meu marido não pode, meus filhos não podem. E muitas vezes alguém olha para mim, para você, e diz assim, ela vai conseguir nada. Mas só que eu trabalho para um Deus que tudo pode, um Deus que é grande, um Deus que tem cuidado de mim. E ele diz assim para mim, eu cuido de você, minha filha, nos mínimos detalhes. Eu amo Deus porque ele é o rei das causas impossíveis, né? Exatamente. Quando tudo parece que não tem jeito, ele chega lá, tem jeito. Se um dia a senhora pensou, ah, eu nunca vou ter minha casa reformada, Deus chega assim, eu vou dar sua casa reformada. Não me agradeça, agradeça a Deus. Nada é pra mim, a honra é agora. Amém. É pra ele. Amém. Como é que você imagina essa casa aqui, essa sala? Ah, me linda. Diga um pouco aí. Linda. Eu sempre ia dizer pra minha filha, né, que eu quero ver a minha casa linda, com a frente pra lá. Eu digo muitas vezes ao meu esposo, eu não tenho nada, mas amo o pouco que eu tenho. Muitas vezes, né, eu fico com vergonha, né? Eu digo, eu tenho vergonha quando alguém chega na minha casa, porque a minha casa é humilde, mas eu sou feliz. Você trabalha de quê? Como é que você traz o seu pão de cada dia? Como é que você se sustenta? A minha renda, como é um benefício de R$940. R$940. Dá pra sobreviver? Dá não, não. E como é que você se vira? Me virando. É Jesus que manda. É o meu Deus que cuida de mim. É, mas não vai ser tão fácil assim não. Deixa eu chamar ela aqui, ó. Ei, vem cá. E pra gente começar com o pé direito, eu vou precisar não da sua ajuda, mas dos seus vizinhos. Eu quero que você me arranje 3 pessoas da sua confiança, da sua que mora aqui perto, pra gente fazer uma brincadeira. Onde vai ter que achar 5 itens dentro de 3 minutos. Traga lá, vá. Tem que ser rápido, ó. Quem tiver na rua aí, ó. Quem é que pode ajudar? Mais 2 pessoas, mais 2. Mais 2 pessoas. E mais quem? Mais 1, pode ser mais 1 também, venha. Chame, menina. Bora, mulher. Pronto. Agora não é comigo não, é com os seus vizinhos. Como é seu nome? Leandro. Leandro. Rose. Rúbia. Angeluza. Vocês vão ter 3 minutos para conseguir 5 itens. Quando eu disser, vocês se dividem aí. E ela só vai ter a casa reformada se vocês trouxerem dentro de 3 minutos. O ponto de chegada vai ser na cadeira branca que tá ali, onde quando vocês pegar o item, tem que correr e sentar na cadeira e mostrar para a câmera. Passou de 3 minutos, ela não vai ganhar a casa. E eu tô falando sério, não é brincadeira, tá? Então, por favor, corram. Vamos lá. Primeiro item, uma agulha. Essa vai ser a minha melhor vigarice. Ei, vai pra onde? Calma, calma. Um biliro, uma manga, uma vela e uma cebola mordida. 1, 2, 3, valendo! Cadê o biliro? Biliro, biliro e a vela. A vela tá aqui. Agulha! Aqui é a vela? Não, não, não! Agulha! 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 Primeiro! Ok! Agulha! 30 segundos! Só. Mostra pra lá! A vela e o biliro! Boa! Pode sair! 2 minutos! Pode sentar! A manga! Pode ser a vela, não, a cebola não tá mordida. Morde, morde. Ganhou! Ganhou! Pode chorar de alegria. Esse choro é de alegria, viu? Deus é maravilhoso. O que é que te faz feliz hoje? O que me faz feliz hoje é servir ao meu Deus.
Em primeiro lugar vem o meu Deus e a minha família. Já passou muita dificuldade? Ah, meu amigo, não falo dificuldade, não. Já foi muita luta pra chegar até aqui? Luta, guerra, prova, fome, falta de muita coisa, mas eu estou de pé. Estou vivo. Firme porque o meu Deus, ele é grande. Sabe o que vai acontecer agora? Prepare o que tiver de levar, porque você acabou de ganhar uma viagem para um resort enquanto sua casa vai estar sendo reformada! Cadê aí, ó? Rapaz, viagem em família, vai levar sua filha, vai levar seu filho e vai estar os dias lá enquanto a casa vai ser reformada. Amém. Amém? Ah, agora, agora, pode fazer a mala, é agora mesmo, não me liga essa cara não. E vai acompanhando ela aí, ó. Bora! Oxê, tá chorando, é? Eita, poxa, pai! Por que você tá chorando? Vem cá do meu lado, venha. Sim, meu. Tá chorando de felicidade, é? Vai, Jess. E você, tá chorando por quê? Toalha aqui, ó. Vai brincar muito aqui na casa nova? É? Qual o brinquedo, um brinquedo que tu mais gosta? O kit de cozinha. Um kit de cozinha? E o brinquedo que tu mais gosta? Bicicleta. Tá bom, então. Dá um showzinho aí pra câmera. Pede. Deixa o like, pessoal. Deixa o like, pessoal. Ah, é. Tamo junto. Vamos dar um abraço aqui. Gente, acabei de me encontrar aqui com a dona Eliane. Eles acabaram de chegar. E aí, dona Eliane, tudo bem com a senhora? Tudo bem, meu amor. Tudo certinho mesmo? Tudo certinho. Quero ver a minha casa nova, né? Então, pessoal, a gente vai comprar roupas agora e vocês acompanham tudo que vai rolar aqui, tá certo? Qual é o estilo de roupa que a senhora mais gosta? Gosto muito de jeans. Algumas vezes, quando tem festividade, eu uso um vestidinho longo, um básicozinho, né? Vestidinho, mas agora gosta mais de jeans. Eu mais do jeans, que é a tendência do inverno, né? Marrom não erra nunca. Não. E esse aqui? E combina, né? O preto combina com qualquer cozinha. Esse daqui... é um verde cana, né? Que abacate não é um verde cana. Quase um verde militar, né? É isso aí. Chique. Eu comprei um macaquito assim. Uma blusa dessa e um short desse. Tu gosta de brilho, é? Muito brilho. Muito brilho. Tu gostou desse vestido? Uhum. Eu achei lindo, eu achei muito estiloso. Jonathan, me conta aí o que foi que tu escolheu. Outra coisa desse. Um conjuntinho desse aqui. Um conjunto desse. E a calça. Tu gosta mais de calça... ou uma bermudinha assim, estilosa? Bermuda. Bermuda, né? Estamos aqui com a Eliane, com seus netos, né, dona Eliane? Hoje é um dia de relaxar, hoje é um dia de descansar, de aproveitar bem muito. Fiquei apaixonada, né? É muito lindo, né? É lindo. Que é só a dona Eliane que vai ficar de folguinha hoje, é. E já já a gente vai conferir o que é que dona Eliane tá fazendo por aqui, viu? E o primeiro lugar que eu vim foi o quarto, né, minha gente? Obviamente, né? Vamos bater aqui, né, pra ver se ela tá tirando um cochilo, o sono da beleza. Dona Eliane? Minha gente, eu acho que ela não tá aí, não. Oi, Gerald. Você viu dona Eliane? Vai, fora. Ignorada pro Gerald. Gente, dona Eliane, eu acho que ela se escondeu por aqui, que eu não tô achando não, viu? Por enquanto, eu vou aproveitando aqui essa aguinha maravilhosa. Deixa a dona Eliane, né, aproveitar um pouquinho e eu também. Já cheguei aqui na piscina, já estou avistando a dona Eliane. Como é que a senhora tá aqui, hein? Tá vendo aí como é que eu estou? Estou bem. Amei o lugar. Tá aproveitando muito? Muito, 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 muito. Eu acho que eu vou ficar aqui com a senhora também. Mamãe! Já está comigo também. Ah, eu vou ficar com você também. É,
gente. Eu acho que eu vou ficar por aqui com Dona Eliane. Daqui a pouco a gente bate um papo. Aí, uma sensação de vitória. Jamais eu pensei de estar aqui feito isso para o meu neto. Aonde foi que esse povo nos trouxe? O coração a mil, né? Porque eu estou pensando como é que ficou a minha casa, né? Quando chega lá, eu creio que vai estar tudo lindo, para a honra e glória do nome de Jesus. É uma sensação muito boa, né? Vem as lembranças, né? Lá de trás. Porque para chegar até aqui, quantas lágrimas eu chorei, né? Foram noites e noites de agonia, de aflição, mas com uma sensação que eu venci pelo poder da oração. Eu creio, porque tudo é promessa de Deus. A minha história, meu amigo. Eu nasci, minha mãe disse que eu morri e nasci de novo. Foram muitas batalhas. Com o tempo passou e eu me casei. E eu tive uma vida muito sofrida, porque meu esposo, bêbado, só vivia bêbado, bebia para dormir e acordava para beber. O meu filho, que eu criei, dois, seguiu o caminho certo. E dois, não seguiu. Dois foi para as drogas. Eu sofri muito, porque um dos meus filhos, naquela situação, e eu não podia fazer nada. Lutei pelo meu filho. Se alguém desse uma tapa no rosto do meu filho, eu defendia, porque mãe é para defender as suas crias. O negócio foi estreito. E alguém dizia assim para mim: ou ele paga o que me deve, ou eu mato ele, tiro ele dentro da sua casa morto. E eu dizia assim: mas Jesus, o Senhor vai deixar acontecer tudo isso com meus filhos? E o primeiro foi embora, Deus permitiu que alguém matasse. E o segundo, que muito me deu trabalho também, mas afastado da presença do Senhor, ele se voltou para o caminho do Senhor. Quando ele se voltou, ele queria prosseguir, caminhar, mas Jesus sabia que ele não ia caminhar. Jesus sabia que ele não ia caminhar. E ali, Deus permitiu que alguém desse muito tiro nele. E ele não morreu, não. Passou muito tempo, muitos meses, sarando as pernas dos tiros, foi tudo nas pernas. Quando estava já saradinho, ele estava lá em Abreu Lima, e alguém viu ele, e ele disse para mim: eu vou morrer na cidade que eu nasci. E foram muitas percas familiares. Mas eu nunca desisti. Eu sou uma mulher guerreira. Não é só pela farda que eu uso, não, mas eu sou uma guerreira. Eu acredito, porque eu venci todas as batalhas. Deus me ajudou e eu venci. Sempre ele dizia para mim assim: o teu tempo vai chegar. E eu, assim, meu tempo? Tempo de quê? Eu vou morrer assim? Porque o marido bêbado, embriagado, a casa nessa situação, sem poder fazer nada. Pedi ajuda das pessoas, mas não tinha. Mas ali eu disse: Jesus, o que é que eu vou fazer da minha vida? Como eu vou reformar isso aqui? Eu vim da cidade de Olinda, sou filha natural de Olinda. E eu fiz uma casinha de taipa. Com o tempo ela caiu, quase que me matava. Parede caiu por cima de mim. Um lado meu ficou todo o rosto relado. Meus filhinhos que eu estava pegado na mão ia morrendo. Mas Jesus não permitiu, porque ele sabia que lá na frente ele ia me dar vitória. E essa casa caiu. E eu morei num barraco ali embaixo, na beira da pista. O povo passava, carro tudo mangando, que era rodeado de plástico. O Jesus perguntou se eu passei fome. Eu passei muita fome mesmo. Porque você chegar de uma escola e a sua mãe perguntar para assim: mãe, tem alguma coisa para comer? E a mãe, minha mãe dizia assim: não tem nada, só tem café e farinha. E eu colocava no copo, enchia de farinha e aquela farinha inchava. Tanto que saía do copo. E eu comia e ia dormir. Eu dizia mesmo assim: minha mãe do céu, isso é muito ruim. Ela dizia: pois tem que comer. Ela dizia assim: um dia você vai ter para dar. Coma esse hoje, que um dia você vai ter para dar. O momento que eu passei na minha vida, eu acredito que eu desafiei até a própria morte, foi quando alguém disse para mim assim: vou eu fazer assim e assim com seu filho. Aí eu disse: com meu filho? Aqui na minha casa você não entra, não, porque na minha casa tem dono. Eu moro nesta casa, mas a minha casa tem dono. Olha, o meu dono é Jesus, a minha família é projeto de Deus, e aqui na minha casa você não entra, não. E eu venci, e eu estou de pé. Eu estou de pé, meu filho, porque tudo que eu passei, eu não era para estar aqui mais, não. Porque quando você perde um pai e uma mãe, você sabe que perdeu o papai, perdeu a mamãe. Mas quando a gente perde um filho, é parte da gente. É os filhos
sepultar os pais, né? Mas eu enterrei meus filhos e disse ao meu Senhor, se for para eu te servir chorando, eu prefiro te servir na perca. Porque eu tenho certeza que a vitória é minha, em nome de Jesus. E acredito que um dia Deus vai se lembrar de você como se lembrou de mim. Um dia Ele vai se lembrar de você como Ele se lembrou de mim. Chegou o meu tempo, vai chegar o seu. Quem estiver assistindo, que tiver no coração o desejo de ajudar alguém, ajude. Porque quando você ajuda alguém, abençoa alguém, você é abençoado. Pode ser num ato pequeno, pode ser o quê? Pode ser num pão, numa veste, num calçado. Faz a diferença. Hoje eu estou sendo abençoada num projeto grande. Mas eu já fui abençoada num projeto pequeno. E fez a diferença. Quando eu mais precisava, alguém me deu pão. Muito feliz por estar aqui hoje, tá? Nesse momento tão especial para Dona Eliane e sua família. Essa casa representa muito mais do que um simples teto para morar. É um símbolo de esperança e de um futuro melhor. É inspirador ver como o trabalho em equipe pode transformar a vida das pessoas. Quero expressar minha gratidão a todos que contribuíram para tornar esse projeto possível, desde o patrocinador até a nossa equipe de profissionais talentosos que trabalharam com dedicação e carinho para fazer essa casa. Ela está chegando aí, estou sabendo que ela já está vindo na van, mas antes, olha esse pessoal lindo que está esperando para ver a casa nova. Vai! Tudo e tudo e tudo, tudo! Ai, meu Deus do céu! Esse é o meu barraco! Minha vida! Eita! Eu ensinei bem, viu? Que maravilha! Muito obrigado, pessoal, por estar presente e acompanhar essa entrega. Estamos aqui com os pedreiros que fizeram esse sonho se tornar possível. E aí, então, uma salva de palmas para esses caras aqui, ó. E aí, tá feliz, pai? Tá curioso? Muito feliz pra ver um sonho realizado. Muito obrigado por fazer parte disso, viu? Prazer enorme. E aí, tudo bom? Tudo bonzinho? E aí, tá feliz, tá ansioso pra ver a reação dela quando ela chegar? Rapaz, é bom demais, que eu nunca nem sonhei com isso, mas graças a Deus tá dando certo aqui, minha casa, meu barraco. Graças a Deus, tá muito bem já. Beleza, minha casa, meu barraco é nós. Tamo junto, é nóis, viu? Valeu, obrigado por participar. Seu Lula, né? Só agradecer, né? Exatamente. Tá bom, venha pra cá agora você. Ele quer aparecer de novo, ele quer. Bom, estamos aqui com o pintor, né? Só faltou a farda, né? É, exatamente. Não deram a farda, não? Não, não. Fale mal da produção, então. A produção deveria se organizar pra não dar a farda, né? Eu vou passar isso pra eles, tá? Obrigado, viu, sem farda, tamo junto. Ela tá chegando, hein? Vamos embora, cadê? Vamos embora, vamos conhecer, vamos ver como é que tá. Ah, ai meu Deus, tá batendo forte. Não passe mal aqui não, Dona Eliane, pelo amor de Deus. Quer ver a sua casa, né? Tudo que eu ganhei, tudo que Deus me deu. Deus falou, Ele cumpriu. Tudo. Vamos embora conhecer a sua casa? Vamos. Olha aí a van com a Dona Eliane chegando. Estamos chegando. Glória! Rapaz... Opa! Olha! Todo mundo aqui para prestigiar você, vendo a sua entrega. Como é que a casa tá, será? Ah, eu acho que a minha casa está linda. Linda, linda, linda. Sei. Isso deve estar muito lindo. Ai! E aí, se divertiu muito, pai? Foi tranquilo lá? Tranquilidade, né? E aí, também? De boinha? Eu quero dizer para todo mundo que creia tão somente que Deus, Ele faz todas as coisas. Quando a gente crê, confia no Senhor, Ele faz. Amém? Amém. Amém ou não amém? Amém! Pode desvendar? Pode! Vamos embora, chegou a hora e vamos começar a contagem, viu? Ai!
Bora, bora, bora. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pode abrir! Uhul! Que maravilha! Como tá diferente? É o meu jardim. Tá lindo. Tá muito diferente do que era. Segura a emoção, moleque. Segura a emoção. Calma, que esse é um momento especial. Pode abrir. Olha aí, ó. Que coisa linda. Ai, filho, minha casa ficou linda. Linda. Obrigada, Jesus. Obrigado, Senhor. Caramba. Muito obrigada, Jesus. Ficou linda a minha casa. Parece outra casa, né, não? Agora é a casa nova, né? Agora é a casa nova. É. Esse espaço aqui era o quê? Sala e quarto. E agora aqui ficou uma sala maravilhosa para você assistir a novela, assistir a seriado, assistir pregações. E aí, gostou? O que é que achou aí da sala assistir nova? Assisti você aí, ó. Aí sim! É! Vem pra cá também? Amei, e aí, gostaram? Amei. O que é que achou casa, da sala nova? Casa. Ficou linda. Amei minha casa. Ficou? Amei. Tá bem melhor. E aqui ela dormia e era uma sala também, querendo ou não. E agora é só uma sala e tá bem organizadinha, muito bonita. Vamos pro próximo agora, conhecer o próximo cômodo. Esse espaço aqui era o quê, pelo que eu me lembro? Ai, era um depósito. Um depósito, né? Era. Agora aqui é o seu novo quarto. Amém. Pode entrar. Bora. Olha, Jesus, Jesus! Entra, entra! Meu quarto tá lindo! Rapaz! Nada, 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 nada! O meu antes e depois, nossa, que muita diferença! É outra casa! É, ali é a mesma casa! O closet! O closet agora tá um quarto! Esse espaço aqui, você enfrentava algum problema nesse espaço aqui por guardar as coisas, entulhar as coisas? O que é que tinha mais de problema aqui antigamente? Aqui era porque... Primeiro que era muito quente. Aí tinha dificuldade de ficar aqui. Aí pingava aqui, encontrava escorpião. Eu digo, pra onde eu vou colocar a cama na sala? Pronto, que lá se tornava mais ventilado, né? Entendi. Às vezes o medo era ficar no escorpião, porque era muito. Entendi, né? E tinha volumes aqui, muito volume de roupa, algumas sujeiras, né? O closet, né? O closet. Eu juntava doação, né? Pra ajudar as pessoas, né? Com roupa. Mas vamos conhecer o próximo cômodo aí. O mais esperado. Oh, ela é a melhor, gente. A cozinha. Ai, Amanda. Meu Deus, roubaram minha planta. Roubaram minha planta, minha planta casa. Olha a geladeira. Eu botei minha planta ali. E pegaram minha planta. Minha irmã disse, eu não vi quem foi. Olha onde ela tá. Olha, tá vendo? A gente não ia lavar só a planta não, mulher. E o fogão que tinha? Rapaz, o estado do fogão, eu vou dizer. Mas quebrava o galho, né? Quebrava. Mas agora tem o novinho. A geladeira aqui é novinha. Tá. Liquidificador. Glória a Deus. Glória a Jesus. Já abriu a geladeira? Rapaz, se não fosse, eu não abria, não. Ah, oh, Jesus! Oh. Glória a Deus! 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 Glória a Deus. Calma, cara. Ai, muita emoção, né? Obrigado, Jesus. Obrigado, meu Senhor. Calma, aguenta coração, calma. Ai, dona Helena, assim você vai me deixar o coração mole demais. Faça comigo não, rapaz. Não. Assim não dá, não. Jesus, é que fosse chamado pra isso, meu. Você foi chamado pra isso, viu? Amém. É pra chorar mesmo, junto com aqueles que você tem abençoado. Amém. Amém. Glória a Jesus. Aleluia. Glória a Deus. Glória a Jesus. Você vê, as pessoas receberem as coisas é uma emoção, né?
Mas quando você recebe, é diferente. Eu me vendo nessa situação que eu tô hoje, é verdade. Achou que fosse uma pegadinha não, né? Não. Porque meu Deus tinha falado pra mim. Amém. Meu Deus tinha falado pra mim. Tudo isso que está acontecendo aqui. Meu Deus disse que eu ia receber uma surpresa e essa surpresa não ia custar. Isso foi no domingo de manhã, de tarde aconteceu a surpresa. Eu estou aqui de posse de vitória, né? Deus tem te abençoado, te ajudado para proporcionar essas coisas para aqueles que estão precisando, né? Eu creio que foi o meu Deus que olhava no íntimo do teu coração e disse: é ela que eu vou abençoar. Amém. Dentre tantas casas, né? Podia ser qualquer pessoa, qualquer e foi você. Pessoa, qualquer pessoa, então, foi eu. Você foi escolhida. Amém. De Deus. Amém. Como vocês que estão vendo o vídeo aí são. Amém. Então, a hora de vocês também vão chegar, vai, né? Vai chegar, vai chegar. Então, é ter fé. Acredite, confie, né? Que o nosso Deus, ele faz tudo isso e muito mais. Qual era a maior dificuldade aqui da cozinha? A minha cozinha. Como era cozinhar na pia que tinha, no fogão, esquentar comida? Como? Não tinha pia, né? Como é que você fazia? Qual era a maior dificuldade? Armário, né, que eu colocava. Tinha um armário bem ali que era... Tinha que se colocasse alguma coisa dentro dele, caía por trás. A minha alimentação era guardada dentro de um balde. Uma mesa que eu já tinha ganhado, e alguém já tinha me abençoado há muitos séculos atrás. Então, várias coisas que eu tinha dentro da minha casa era dado por alguém de segunda mão. Até cadeira que eu achava no lixo, que eu via que me servia para me sentar, eu pegava. Era horrível. Era, né? Era horrível. Tô entendendo. Até cozinhar as coisas era... E agora tá novinha a cozinha, né? Agora vamos embora conhecer o banheiro. Meu Deus, cabe eu aqui. Glória a Jesus. Não tinha nada disso. Tinha um buraquinho, né? Era muito. Vocês pegavam solzinho. Aqui, eu lembro. E quando tava chovendo, aquele buraco que tinha aqui, a gente se molhava todinho. Tomava banho de todo jeito. Tomava banho de chuva, de balde, de chuveiro. Agora tem um banhozinho de quente, gelada. É. A pergunta é, será que ela vai tomar banho hoje? Deixa aí nos comentários que eu não sei. Eu tenho uma surpresa aqui, mas é pra Jonatas e Samira. Fiquem aí namorando na cozinha que eu vou mostrar a surpresa deles aqui. Vai brincar muito aqui na casa nova? É? Qual brinquedo, um brinquedo que tu mais gosta? O kit de cozinha. Um kit de cozinha? E o brinquedo que tu mais gosta? Bicicleta. Pode abrir o olho. E aí, vê a bike aí, amigo. Pega aí. Vê a cozinha aí que você me pediu. Caramba, moleque. Rapaz, que bike bonita. Uma cozinha. Rapaz, não chora não. Corta meu coração, rapaz. Não chora não. Ah, é de vocês. Pode deixar o like aí pro pessoal? Deixa o like. Deixa o like, pessoal. Tamo junto. Ai, meu Deus, quanta alegria, quanta emoção. Rapaz. E aí, coração mais desacelerado, mais tá calmo. Tá mais calmo. Eu queria saber como é que foi pra vocês participar do Meu Barraco Minha Vida. Foi emocionante participar, né? Porque muitos não acreditam, né? Ficam falando demais, falam muita coisa. Estava confiante no meu Deus que tudo ia acontecer. Só não sabia como, né? Você vê quebrando as paredes. Eu tenho fé em Deus que minha casa vai ficar diferente do que era, né? Porque é um projeto maravilhoso, uma equipe maravilhosa, né? Que Deus tem levantado, né? Pois é, só através de você. Portas se abriram, portas se abrirão, né? Porque aquele que crê e confia no Senhor, ele faz novas coisas. Então, pra mim, foi maravilhoso participar desse projeto. Bom, é isso, gente. Eu queria muito, de verdade, agradecer a vocês, amém, a família, amém, de vocês. Amém. Agradeço a Deus pela sua vida, pela sua... Amém. Dizer que foi muito especial participar desse projeto com vocês duas. Amém. Vocês fazem parte da nossa história. Amém. E você faz parte da nossa história. Não vai esquecer mais. Muito obrigado por ser essa mulher batalhadora, guerreira, confiar sempre em Deus que Ele há de fazer e Ele fez. Então, é isso, gente. Eu queria agradecer a todos vocês que estão acompanhando esse novo projeto. Os inscritos do meu canal são os melhores. Eles deixam as melhores mensagens pra mim. Gerson, continua. Gerson, tu tá mudando vidas. Gerson, eu apoio. E eles amam ouvir e ver novas histórias. E vocês estão aí mostrando que tudo é possível pra Deus, né? Então, como eu costumo dizer, toda honra e toda glória pra Deus, tá? Então, fico muito feliz. Obrigado mesmo a vocês pelas mensagens, positividade. Tô aí, vou continuar com o projeto. Não vou desistir, não. Vou desistir, não.
E é isso, queria agradecer também a Blaze, tá? Que é a nossa patrocinadora oficial, tá? E exclusiva. Sem eles também, esse projeto não sairia do papel. Então muito obrigado, Blaze. E é isso, quer deixar alguma mensagem aí pra gente finalizar? Pede pra deixar o like também, ó, deixa o like. Deixa o like pro cara, que merece um like. Deixa um like pra ele. E é isso, quer deixar alguma mensagem de finalização? Eu quero agradecer a Deus em primeiro plano, porque Deus está acima de tudo, né? Isso. Não é esta casa, este barraco, minha vida, que vai tirar a minha essência. Eu disse para o meu Deus hoje, no matutino, ainda que eu tivesse ganhado um carro na minha porta, não poderia tirar a minha essência. Quer servir ao Senhor com sabedoria, ser fiel até a morte, que ainda tem essa, viu? Ser fiel até a morte. Não trocar Jesus por nada, porque o nosso Deus, ele é fiel. Ele faz todas as coisas, ele é grande, ele é poderoso, e que você, Jesus, nunca pare de fazer esse trabalho maravilhoso, porque cada dia mais Deus vai te dando sabedoria, te ensinando, e toda a equipe. Eu não vou deixar de orar por vocês, não. Bem, para que Deus obrigado. Venha abençoar vocês cada dia mais, viu? Obrigado, viu? É. E é isso, é importante que ela falou. Enquanto vocês trabalham, amém. Orando. Vou continuar orando por vocês também. Amém. Agradeço amém. A toda a equipe do Meu Barraco Minha amém. Vida. Importante que você falou, né? Bens materiais não podem não. ser divididas, não. compradas, trocadas não. pelos bens espirituais. Não. Nada não. que a gente ganhe, nada que a gente... Nada que vai chegar no nível do espiritual de Deus. Não. Não. Então ele aqui é o todo criador, para ele toda a honra. Por isso que todo vídeo eu falo, toda a honra é para Deus, tá? É para Deus. Eu não gosto de ficar me gloriando, porque já se fez. Não, é Deus, gente. Então é isso, eu agradeço a todos vocês. E a gente vai encerrar aí esse vídeo com eles recebendo um presente. E a gente vai colocar aqui. E é isso, gente, esse foi o Meu Barraco Minha Vida. Muito obrigado, acompanha aí o terceiro episódio, a terceira casa. Amém. Que tá muito legal. E muito obrigado, vamos acabar aqui, ó, dando um abraço. E deixa o seu like. Eita! Eliane, Meu Barraco Minha Vida. Sonha e faz planos. Oh, glória. Mas é o Senhor que realiza. Eu creio nessa palavra. Amém? Eu creio. Amém. Amém. Eu amo vocês. Amém? Amém. Equipe maravilhosa. Eu amo vocês. Vocês estão aqui, ó, no meu coração. Aí, manda um beijo. Eu amo vocês.